Tudo pronto, daqui a pouco o bicho vai pegar, se Deus quiser. Tinha uma bateria noite de sábado com nós. Estamos aqui, tá um frio danado, estamos esquentando aqui para daqui a pouco pegar. Guia de Rodeios Colorado do Norte apresentam Claudinei Matias, o gigante do rodeio. Sejam todos muito bem-vindos. É noite de sábado, é a noite da família. Em nome do nosso prefeito municipal Marquinhos de Menorzinho, da nossa vice-prefeita Beth Pedrol, em nome de toda a comissão organizadora, na pessoa da presidente Bruna Rodrigues, nós estamos chegando. Em nome do nosso vice-presidente, o grande Arthur, sejam todos muito bem-vindos. Em nome sim, do nosso presidente de honra, Sebastião Antunes, o nosso carinho especial. Em nome sim, do presidente da associação.